esse documentário fala sobre as expectativas que os alunos têm antes de entrar na faculdade e depois de sair da faculdade. Quais são os nossos sonhos, as nossas expectativas? O que eles esperam? O que vem para o futuro? O que eles imaginam que poderia ocorrer durante toda essa etapa aí e após isso? Bom, meu nome é Késia, tenho 20 anos e estou no curso de administração, quarto semestre. Meu nome é Carlos, tenho 30 anos, faço fisioterapia, curso de fisioterapia. Karina, tenho 30 anos e estudo publicidade e propaganda. Meu nome é Nelson Marques, tenho 43 anos, faço curso de engenharia de controle e automação. Meu nome é César do Nascimento Santos, eu tenho 23 anos e estou fazendo comunicação social, publicidade e propaganda. Meu nome é Sinara, eu tenho 24 anos e eu faço fisioterapia. Meu nome é Patrícia, tenho 29 anos e faço fisioterapia. A faculdade, ela traz conhecimento, né? Acho que conhecimento ninguém rouba da gente. A gente pode ter tudo, né? Materialmente falando, mas se a gente não tiver o conhecimento, acho que a gente pode perder. O conhecimento a gente não perde. O conhecimento é uma coisa que fica para sempre. Então... Porque eu sempre trabalhei na área técnica e sempre tive dificuldade em alguns temas, né? Tenho uma própria empresa, sou empresário, e algumas dificuldades na minha empresa são em decorrência de deficiência em alguns conhecimentos teóricos. Então... Para falar a verdade, eu conheci a fisioterapia só na área de ortopedia. Eu não sabia que era uma área ampla para se trabalhar. Tem muita coisa, já estou me direcionando já na área. Daqui um mês acho que eu já estou trabalhando já. Então, para mim, está sendo ótimo. Eu já estou pegando assim, bem assim, o jeito mesmo. Estou gostando muito mais assim, da parte neurológica, né? Estou me apaixonando mais ainda para trabalhar com criança com síndrome de Down. E assim, eu estou vendo que a faculdade está trazendo assim, muita coisa boa. Porque tipo assim, eu estou aprendendo a falar muito mais assim, com as pessoas, sabe? É um outro campo, é muito bom. Eu sempre almejava fazer um curso de nível superior. Tinha dificuldades para fazer isso porque sempre trabalhei. Então, para estudar numa escola de nível superior era um pouco difícil, porque os cursos de nível superior noturnos nem sempre são muito bem conceituados e tal. Mas a minha mentalidade com relação a isso mudou no decorrer do tempo. Hoje eu sou um profissional, tenho que contratar pessoas na minha empresa. Eventualmente a gente tem contato com pessoas que vieram desses cursos noturnos e a gente acabou mudando um pouco o pensamento que tinha a respeito dos cursos noturnos. Hoje eu sei que quem faz um curso noturno e trabalha durante o dia também tem condição de disputar o mercado de trabalho como qualquer um outro. Gosto do que eu faço, mas o meu sonho mesmo é trabalhar em comunicação. Então eu quero ser um profissional que esteja na mídia, que trabalhe com o público, que seja uma pessoa que, se tiver dentro do ramo da publicidade, seja uma pessoa criativa, se tiver no ramo da comunicação, que eu seja uma pessoa que possa, através das minhas ideias, da minha voz, da minha imagem, poder levar alguma coisa de bom para as pessoas, né? E crescer, eu acho que tem muito ainda a acontecer e... Eu creio que só o tempo vai mostrar o que vai acontecer de verdade. Tenho muita confiança, né? Tô batalhando para isso, mas só o tempo vai mostrar o que vai acontecer. Tipo assim, ó, que a gente já entra, a gente já quer pôr a mão na massa, né? Mas não é bem por aí, é bem o primeiro teórico mesmo, depois que a gente vai entrar na prática. Mas a gente já entra assim, eu já quero pegar, eu já quero, né? Mas não é assim, não, mas não tem o que falar, não. De certa forma, assim, que nem semestre passado, já não estava tão contente com o curso nem com os professores. Achei que eles tinham muita falta
sabe, didática, não conseguiu passar direito o conteúdo. Esse semestre está bem melhor. Mas, assim, acho que falta um pouco ainda. Falta alguma coisa. Com o estudo que eu tenho hoje, eu não me sinto preparada. É, às vezes eu acho que falta mais assim, a interação do que você está aprendendo com a realidade. Ah, isso você vai ver nisso daqui, você entendeu? Que hora que a gente chegar lá no mercado, a gente tem um conhecimento, mas não sabe muito bem no que vai atuar, em que área que vai atuar, sei lá. Isso daí. Porque eu acho assim, que a área assim, requer muito mais do profissional. Ah, e a gente espera a gente colocar em prática tudo que a gente aprendeu aqui, né? Ser um bom fisioterapeuta e, ah, sei lá, a profissão nossa é ajudar, é curar e é o que eu espero. Aproveitar o que eu aprendi aqui para mim curar as pessoas, ajudar as pessoas que estão precisando. Não só o que eu aprendi aqui, eu acho que não. Aqui a gente tem uma base, eu acho que a gente com o tempo, com especializações, porque acho que quem faz o curso, quem faz a faculdade é o aluno, né? Então, eu acho que a gente tem, no decorrer do tempo, a gente tem muito o que aprender ainda.